E agora nós podemos levar para o frigorífico ou não, se quiser, já estão prontas para comer. É muito simples de preparar, são cruas, nem precisa de forno. Então, assim, em 15 minutos nós temos essas barrinhas deliciosas para levar conosco, para receber pessoas em casa, para nós mesmos. Então, façam aí em casa também.